to mat number 8. Gabriel, ¿bien? Gabriel, ¿bien? Está bien. ¿Está bien?
churrasco. É de Wesley. É outro personagem, então. É. Deixaram. Mas ele perguntou se podia? Thank you.
falou, cara, esse negócio de levar, de poder botinha, eu acho que fala com o cara, mano. Porque ele falou com o dono, não pode. Ele falou com o cara, o coroa, aquele, o alemãozinho coroa. Ele falou que podia, mas é ridículo, né, cara? Tá não, bom. Porque o problema todo, eu acho que nem a queda, óbvio, pra pegar mais estabilidade. Mas aí os dois podem usar, mas o problema é a chave de pé, tá ligado? Não, eu acho que é tudo no pé quando tu pega, e ele também, ele se o tênis mexe um pouquinho, teu pé não mexe, tá ligado? Segura a chave de reta, faz não, a reta é em L.